Vocês cá estão para se divertirem, para passarem uma boa manhã, uma boa tarde a ver jogos. Não posso deixar de agradecer às pessoas que estiveram connosco, tiveram-nos a aturar esta manhã toda, sem nada fácil, sem saber o que é, ao Pitucas, aos outros colegas, que eu não os conheço ainda, ao Diogo Rocha, que é a capa do torneio, ao nosso meu número nacional. Olha, vamos lá.
E aqui connosco, como isto, são clientes para aqui das fases, mais, exatamente. Estamos aqui a ver, a televisão. Estamos a viver um momento histórico. É verdade. E agora estamos a viver um momento histórico porque, de facto, temos aqui quase 200 crianças hoje. E um total de quase 760 crianças que já têm pode. Se calhar os futuros jogadores e campeões da Vada estão por aqui. Aqui atrás de nós está o Diogo Rocha, aqui engolido pela multidão. A dar autógrafos. Se calhar o Diogo Rocha na vida dele nunca deu tantos autógrafos. Mas está aqui e também acho que importa também salientar o Paulo Seixas, que é o grande obreiro do Padel Escolar. É um projeto de atenção, mas sem o Paulo Chassas não conseguimos fazer isto de forma. Isto se calhar é um marco muito importante. O que estamos a viver é um marco muito importante para o futuro. Assim, o futuro do quadro passa para ti. Esta é uma promessa cumprida por esta direção. Sim, vamos já ver aqui. Atenção, apenas temos aqui o Presidente. Ricardo, pode chegar aqui. O Ricardo Oliveira me pediu para falar. Mas está cumprido o princípio, ainda falta bastante, ainda falta muito, ainda falta agora implementar o Padel Escolar nas escolas e há todo um processo que existe, é o primeiro passo. Digamos, vai ser já no próximo ano letivo. Exatamente, estamos a fazer todos os esforços com a direção do Padel Escolar para fazer isso. Dá trabalho, mas... Não, é muito roupa. Por muito trabalho que estivesse dado, só ver este cenário já com o princípio. Tem razão. E, aliás, dá-nos alento para fazer ainda mais. Luís, já vamos aqui apanhar o Tomás de hoje. Muito obrigado pelo apoio da Padel Alvalade, que é fundamental. A Padel Alvalade está com este projeto desde o primeiro minuto, como sabe. Muito obrigado, Jorge. Diogo Rocha. Decora este nome, RF. Só isso. Aposto que eu ainda virei, que eu vou me esquecer como é que é o autógrafo, vou pensar que o autógrafo é assim. Olá! Diogo, só um minutinho. Claro que sim. Também quero um autógrafo aqui à frente. Ao pé da minha cabeça? Diogo, vem para aqui. Não estavas à espera de uma coisa dessas? Não, sabia que vinha aqui ter algumas fotos com os miúdos do Padel Escolar. Pode usar aqui. Vejam. Está bem. Está bem. O Padel Feminino está a precisar de mais uns reforços. Temos já aqui reforços para o Padel Feminino. Parabéns. Boa noite, só. Vocês já não devem estar aqui. Depois mandas para mim também. Tens que mandar. Ah, consigo que recebo bem.
Eles precisam ter que eu tiro com roupa. Venham todos, é melhor. Vamos lá todos. Vamos lá. Não, tem que ir embora, tem que trabalhar. Então, espera lá o Diogo, depois eu escuto. Olá, meninas. Olá, nada, tem que ir. Esta é a minha queixa. Ela é o nosso campeão nacional, atenção. Ele vai jogar contra os craques e vai ganhar. Tu dás sempre o máximo. Tu dás, não dás sempre. Não se desopem do jogo. Tentar, não. Está ganhando. Mas é que o Diogo também não está lá sempre. Está sempre sempre. Já está lá. Mas não, já está lá em algum caráter de água, está lá. Olha, vem cá, vai lá, vai para lá. Ainda não está na câmara, eu já me deixo. Ainda não tenho, ainda não tenho. Amor do meu coração. E onde é que tens a câmara? Sim, onde é que está a câmara? Onde é que está a câmara? Onde é que está a câmara? Vamos fazer embora. Vamos lá, cara. Vá. Mas é por isso que eu pôr no saco da pressão. Vai, sim. Dá-me cá. Como é que se diz? Já tens? Como é que eu vou fazer? Está bem, então pode ir. Não sei. Olá, amigos. Eu vou mandar uma palma agora, de seguida. Vai. Então, tu que és o dono do telefone, olha para mim. Está uma cristiana, não? Aí, que é o do Paulo Sérgio. Vai agora? Vida. Agora vão dizer banana. Banana. Deixa eu ver aqui. Muito bem. Espera aí. Olha, Diogo, temos um minuto que é para montar. Queres que eu ponha lá dentro ou Diogo? Não, onde está. Assim aparece aqui na entrevista. Ok. Aqui, espera aí, só um bocadinho mais para aqui. Diogo, não sei se hoje puderes ir lá à página da Battle Wall, que eu meti lá uns vídeos do ano passado, daqueles momentos históricos. Que eu gostava muito que se repetissem hoje. Sim, eu por acaso vi esses vídeos antes de ir para Lisboa. Até estava a falar isso com o João e vi esses vídeos, vi o resumo do jogo e vi. Foi um momento muito emocionante ano passado, jogar ao lado do João e conseguir os resultados que conseguimos, com o público que estava inacreditável, um ambiente inacreditável. É difícil este ano fazer igual ou melhor, mas vamos lutar para isso. E já agora, o apoio do público, pelo amor de Deus, pede às pessoas para virem cá apoiar, porque é fundamental. Fundamental, sem dúvida. Ano passado fizemos os resultados que fizemos muito por causa do público. Eu sei que pode não parecer verdade isto, mas é verdade. Vocês ajudaram-nos imenso, apoiaram-nos do primeiro ao último ponto, mesmo quando as coisas não estavam fáceis. Eu sei que hoje jogo uma hora um bocado estranha, jogo às 10h15, 10h30 da noite, mas antes de mim jogam o Miguel e o Vasco, eu espero que venham a apoiar, já estão aqui. E pronto, apoiem os portugueses e com vocês vamos tentar fazer um resultado histórico mais uma vez. Ok, temos noite de portugueses aqui em grande no Lisboa Challenger. Espero que realmente o público apareça. Sem dúvida, força. Sem dúvida. Muito obrigado, Diogo. Obrigado.